79, doutor. Tá errando até a idade do vô. 79 anos. Ai, meu Deus. Agora vai. Segura. Pega a mesa lá de truco. Quando arregar de truco aqui embaixo. Eu quero que faça-se luz. Ele é muito corajoso. Até descer assim, você cai brasa nele. Não, né? Até ele descer de lá já tá pegando fogo. 33 metros cai brasa nele. E aquele chapéu e a família. Olha que top. Vai pegar fogo na